Tudo bem? Eu sou a Renata Galvão e hoje eu tenho um vídeo muito especial pra você. Ele é bem rapidinho, mas ele vai trazer um conteúdo muito bacana. Bom, quem aqui gosta de chá? Todo mundo, né? Eu amo café, mas eu também gosto muito de chá. E ultimamente eu tenho tomado muito chá. E esse hábito britânico, né, que é tão famoso, né, o chá da rainha, o chá das princesas, ele realmente precisa ser famoso nas nossas vidas, porque o que eu vou te ensinar hoje vai te ajudar a dar um up em todas as áreas da sua vida, principalmente aquelas áreas que você está com a crença devagar, que você não sabe o que fazer. O que eu vou te ensinar hoje vai te ajudar a dar um up. A primeira coisa que eu quero te ensinar é que essa palavra chá, ela é composta por três letras, C, H e A. E a primeira letra, você tem que todos os dias refletir sobre isso, tá? A primeira letra significa crenças. Qual é a crença que você precisa ter para que o seu sonho se realize? Para que aquilo que você almeja, para que você saia do ponto A e vá para o ponto B aconteça? Qual é a crença? Em primeiro lugar, eu digo para você, ande com pessoas que tenham a mesma crença que a sua. Porque se você não andar com essas pessoas, você não vai conseguir fortalecer isso dentro de você. Você precisa aumentar todos os dias, como se fosse uma sementinha e você fosse aguar essa sementinha. Você precisa aguar todos os dias a semente da crença. E isso só vai acontecer se você andar com pessoas que pensam da mesma forma que você. A segunda letra que compõe a palavra chá é a letra H. H de habilidade. Quais são as habilidades que você precisa ter para que se realize aquilo que você tanto crê, que você tanto quer, que você tanto almeja? Você precisa pesquisar. Bom, eu preciso conhecer pessoas que chegaram a esse lugar onde eu quero chegar e descobrir quais foram as habilidades dessas pessoas que fizeram essa pessoa conseguir isso que eu tanto almejo, ou esse lugar, essa posição. E aí você precisa praticar as mesmas habilidades, buscar por isso, né? E aí você vai ter um norte, você vai saber por onde começar e você vai entender que, bom, se fulano fez isso, se essa empresa conseguiu assim, se ciclano fez assim, então eu também preciso mudar os meus hábitos e preciso começar a fazer o mesmo para que eu conquiste esse lugar. Outra letra desta palavra é a letra A. A de atitude, A de ação. Você precisa, a partir do momento que você tem uma crença, a partir do momento que você tem uma habilidade, você precisa tomar uma atitude. Você precisa agir conforme as habilidades que você aprendeu, conforme a crença que está dentro do seu coração. E aí, se você realmente fizer isso, sabe o que vai acontecer? Você vai chegar no seu ponto principal, no seu objetivo. Que delícia! É isso aí, pessoal. Todos os dias, toma uma xícara de chá. Lembre-se das suas crenças, das suas habilidades que precisam ser aperfeiçoadas. Lembre-se das suas atitudes que precisam acontecer e você vai ver que em pouco tempo os seus sonhos serão realizados. Você vai conseguir chegar no seu objetivo e depois você me conta, tá? Se foi legal, se foi bacana, se você conseguiu, e aí você vai conseguir dar o up na sua vida.